Estamos aqui na cratera de Beringer, no Arizona, Estados Unidos, formada por um asteroide com apenas 40 metros de diâmetro, aproximadamente. E a cratera é esse monstro todo. Já foi muito mais alta no passado, né, do que é atualmente, mas impressiona a energia do impacto. Aqui na parte superior da borda da cratera do Arizona. Essa borda já foi mais alta. Intempérie, pessoas, faz com que ela vá baixando. Ali embaixo tem um conjunto de pequenos binóculos apontados para pontos fixos. Lá na frente tem um grupo de estudantes intercambistas. Alguns brasileiros estão entre eles, fazendo um pequeno tour aí pela borda.